Espero que sim. Mais um vídeo novo aqui no canal de Daniela Souza, tá bom? Hoje eu vim aqui fazer um vídeo diferente, tá? Eu vim fazendo uma visita aqui na casa da minha mãe, em Assis, São Paulo, tá? Eu vou mostrar um pouco pra vocês da minha mãe, ó. Quero que vocês conheçam ela, tá? Oi. Fátima de Souza, tá bom? Essa aqui é minha mãe, pessoal, ó. Dá o like, pessoal, ó. Então é assim, pessoal, quando vocês... Quando vocês forem lá, dê o seu like, comentem, compartilha, tá bom, pessoal? Que o YouTube vai entender que vocês estão gostando dos vídeos que a gente está fazendo para vocês no canal, tá bom? Desde já, só agradeço para quem está me ajudando. Um grande abraço para todos os meus amigos do grupo Bola da Vez, tá bom? Que estão me ajudando aí, estão me dando uma força. Agora estou tentando monetizar o meu canal, estou batalhando nas horas, estou fazendo playlist, pessoal. Se vocês quiserem fazer troca de playlist, vocês me procurem, tá? Se vocês quiserem me ajudar, e eu preciso muito da ajuda de vocês agora, tá? Para monetizar meu canal, que eu preciso das horas, tá? Eu sou a Daniela Souza Peixe, eu moro em Marília, São Paulo, tá bom, pessoal? Tá? Aí hoje eu tô fazendo um vídeo diferente aqui na casa da minha mãe, tá bom? Aqui em Assis eu vim passear na casa da minha mãe, tá? Assis, São Paulo. Eu moro em Marília, São Paulo. Só que hoje, como é um vídeo diferente, né? Eu vim mostrar, passear na casa da minha mãe, tá? Aí eu tenho minhas redes sociais, que é Daniela Souza, tá? Daniela Ferreira também. Me segue por lá, tem meu Instagram também, tá? Que é o meu Instagram, que é DanielaDSF, tá bom, pessoal? Eu estou aí na luta pra monetizar meu canal, nas horas. Preciso da ajuda de vocês, se vocês quiserem trocar playlist comigo, eu agradeço com vocês de coração, tá bom? E não esqueça, pessoal, dê o seu like, comentem. Compartilhe com seus amigos, com seus parentes, com seus familiares, tá bom? Que vocês vão me ajudar bastante. Vocês comentando, vocês dando like, o YouTube vai entender que vocês estão gostando dos conteúdos que a gente está postando no meu canal, tá? Então hoje vai ser um vidinho diferente pra vocês aí, tá? Aí eu vou mostrar os peixinhos pra vocês. Acho que amanhã eu já posto um vídeo com peixinho. Hoje eu vou mostrar um vidinho diferente pra vocês. Falar um pouquinho aqui, né, da mostrar minha mãe aqui, tá bom? Da vizinha, então, então é isso aí, pessoal. Espero que vocês gostem, tá? Aqui tá minha mãe, ó. Minha mãe tinha saído um pouquinho, mas voltou de novo, ó. Dona Fátima de Souza. Da vizinha. Tá bom? E é isso daí, pessoal. Hoje é um vídeo diferente, né, mãe? Vou dar o like. Comentar lá, ajudar nós, né, mãe? Like. Pra nós monetizar o canal, né? Então vão lá, dê o seu like, tá bom? É isso. Tá bom? E é isso daí, pessoal. É um vídeo diferente, né, mãe, hoje pra nós, né? Sem o peixinho. Aqui. Hoje não tem peixinho, hoje tem a mãe e a filha aqui. O peixinho meu da cor. Então, eu dei um peixinho pra ela, pessoal, um peixinho beta. Nossa, pessoal, ela fica encantada com esse peixinho beta, né, mãe, que eu te dei, né? Tá aí. Ela colocou até nome no peixinho beta dela, pessoal. É beta. Né, mãe? Tem nome. Tem ter nome o peixinho. Tem. Então, é isso aí, pessoal. Hoje é um vídeo diferente aqui pra vocês, mostrar um pouquinho, né,
da minha mãe, né? Vim pedir para vocês, para vocês me acompanharem, me ajudarem agora. Agora eu tô precisando de vocês para poder monetizar meu canal, mais do que nunca, né? Uhum. Tô batalhando nas minhas horas para monetizar. Alguém quiser trocar playlist comigo, só me avisar, tá bom? E é isso aí, pessoal. Uhum. Né, mãe? Então... A senhora tá contente do vídeo ver hoje, mãe? Tô. Tá? Tô. Muito. Que bom. Foi meu aniversário ontem, hoje eu tô vendo a pia. É, então hoje ela tá tudo contente aqui, ó. É, fiz 60 anos ontem, né? Tô tranquila. Pode falar, mãe. Quer falar mais alguma coisa? Não, mas não tem nada não. Pra mim também. Então tá bom. Tá tudo bem, chegando. Então, eu tenho o meu WhatsApp, né? Igual eu já falei pra vocês, tem minhas redes sociais aí. Me seguem por lá. Sempre lá estou postando novidades pra vocês. Tá bom? Tá bom, meus amores? Tá bom, meus queridos? Um grande abraço para todos os meus amigos aí do meu do canal, que me acompanha, que tá me ajudando. Bom domingo. Eu só tenho que agradecer a vocês, tá bom? De coração mesmo, de coração, pessoal, que vocês estão fazendo pra mim. Like, e dá o like, pessoal, não esquece, tá bom? Então não esquece não do like, tá? Que é importante. O like pra gente, que daí o YouTube entende que você está gostando lá, tá bom? E só tenho que agradecer mesmo, pessoal, tá? Quem está aí ajudando a gente, tá bom? Amanhã eu venho com mais um vídeo novo, hoje eu vou colocar esse vídeo pra vocês aí, espero que vocês gostem, tá? Do vídeo de hoje, tá bom? É um vídeo diferente pra vocês, tá bom? Então fiquem atentos aí, se Deus quiser, logo vem com mais... Com mais novidades pra vocês aí, tá? E só tenho que agradecer mesmo, muito, muito obrigado por quem está me ajudando. Só tenho que agradecer de coração mesmo, tá bom? Não tem palavras pra agradecer quem está me acompanhando, tá bom? Então fiquem com Deus, até a próxima, se Deus quiser, com mais um vídeo novo no canal de Daniela Souza. Ah, pessoal, outra coisa, eu fiz uma conta de apoio. Daniela Souza, essa conta, pessoal, é só para mim me inscrever no canal das pessoas, para mim apoiar, né, tá bom, o pessoal, tá? Então não é para se inscrever nessa conta, Daniela Souza, é na Daniela Souza Peixe. Aí vocês vão lá, dá o like, comenta, compartilham e ajuda eu, pessoal, por favor, dá uma ajuda para mim, tá bom? Então fica com Deus, até a próxima, se Deus quiser, com mais um vídeo novo no canal de Daniela Souza Peixe. Tchau, pessoal. Um abração. Pessoal, mais um vídeo novo aqui, ó. É, eu vou mostrar um pouco meu irmão, André Luiz. Meu irmão, ó, André Luiz. André Luiz Souza. Esse aqui é o meu irmãozinho, vim aqui hoje na casa da minha mãe fazer uma visitinha. Essa aqui é a Dona Fátima. Dona Fátima, fala oi aí. Oi. Lá o José, José Carlos. Fala oi aí, José. Oi, pessoal. Então, pessoal, um vídeo diferente aqui pra vocês, ó. Mostrando mãe, mostrando irmão, mostrando o cachorrinho. Que bolodinha. Aí minha mãe fez aniversário sexta-feira e a gente veio hoje aqui em Assis, São Paulo, pessoal, ó. José tá lá no fundo bebendo um cafezinho. Mãe tá lá no fundo sentada no sofá. Irmão tá lá no sofá, ó. Irmão, ó lá. E aí, Dé, beleza? Tudo bem? Fala alguma coisa aí pra nós. Tudo bem. Dá um like lá no canal da minha irmã lá, hein? Seu like lá, dá uma força lá pra ela, hein? Agora não. Olha lá, minha mãe, José Carlos, fala alguma coisa aí, José Carlos. Oi, tudo bom? Daniela Souza Peixe, um abração, um like lá pro pessoal, tá bom? Ajudando aí no canal aí. Isso aí. Minha mãe, ó a casa da minha mãe, pessoal, ó. O ventilador aqui porque tá calor, pessoal. É isso aí, menos um pouco. Tá lá, ó. Muitas medalhas aqui no nosso interior de São Paulo. Mãe, Zé. Zé tomando um café. Né, Zé? O café tá bom, hein, Zé? Ótimo. É o Zé do Peixe, irmão. Isso aqui é o Zé do Peixe da feira. De Marília, São Paulo. Marília, São Paulo. Aquele ali é o Luiz André, meu irmão. Aqui é a mãe. Aquela ali é a Fátima, minha mãe. Tá bom, pessoal? É um vidinho aqui diferente pra vocês hoje. Porque eu fiquei Espero que vocês...
vocês gostem do vídeo de hoje. Aí aqui tem um bolinho, pessoal. Vou trazer um bolinho pra minha mãe também, ó. Aí ela comeu tudo o bolo, pessoal, já, ó. Acho que tava uma delícia o bolo. Tem uma cervejinha aqui, pessoal, ó. Aqui, pessoal, tem um peixinho beta, ó, que eu dei pra minha mãe, ó. Olha o peixinho beta da minha mãe, pessoal. Ó. Tem um peixinho. Aqui tem um cachorrinho. Aqui tem o José que tá ali. Aqui tem o corredor, pessoal, também, ó. Um corredorzinho aqui, ó. Espero que vocês gostem do vídeo de hoje, pessoal, que a gente tá fazendo aqui pra vocês, tá bom? A gente faz de coração, tá? É um vídeo diferente hoje, pessoal, pra vocês. Mostrando um pouquinho aqui do meu sábado pra vocês. Espero que vocês gostem, tá bom? Não esqueça do seu like. Não se esqueça de se inscrever no meu canal, Daniela Souza. Tem uma segunda conta minha que é... Essa conta é de apoio, tá bom, pessoal? Essa conta é só pra me inscrever no canal do pessoal, tá bom? Sei que é diferente o vídeo de hoje, tá bom? E espero que vocês gostem do vídeo de hoje, tá? E só tenho que agradecer aí quem está inscrito no meu canal. Quem não for inscrito, se inscreva. Ativa o sininho para receber as notificações, tá bom? É isso aí, vou mostrar mais um pouquinho aqui, ó. Casa da minha mãe, ó. Agora deitando só, não. Não, vem lá perto da casinha dele. Então é isso aí, pessoal. Já vou me despedindo daqui com vocês, tá bom? Fiquem com Deus. Até a próxima, se Deus quiser. Eita, tô gorda. Com mais um vídeo aí pra vocês. Espero que vocês gostem, tá bom? Rodando, acabou o vídeo, ó. Tá rodando lá. Fala tchau aí, meninos. Fala tchau. Fala tchau. Tchau, tchau. Deixa seu like lá, curte lá. Daniel Peixe e Zé Carlos Peixe. Fala tchau. É tchau. Com Deus. Então é isso aí, pessoal. Tá rodando. Fiquem com Deus. Tchau, tchau. Eu nunca vi.